Se prepara que o relâmpago tá chegando na área. Vambora! Vamos começar! Tô pronto pra correr! Me põe naquela pista que eu tô pronto ainda! Tchau! Se prepara que o relâmpago tá chegando na área. Vambora! Tchau! Alô, galera, estamos falando ao vivo da Praia Bola de Fogo, no que eu prometo que será um espetáculo para todos vocês, fãs de corrida. Estamos a alguns instantes do início da corrida. Daqui a anos, vocês olharão para trás e se lembrarão de onde estavam nesse momento. Esse aí é um especialista em manobras que todos vieram assistir. E começou muito bem. Ajudada, mas... Isso aí, garoto. Essa foi das grandes. Você consegue fazer melhor? É o Alfinetadas do Chick com Chick Hicks. Sou o apresentador Chick Hicks. Vamos focar nossa atenção no transportador do relâmpago, Mac. O cara apareceu de repente hoje para acabar com os competidores no que podemos chamar de uma vitória que define uma carreira. Então, Smoke, alguma coisa que gostaria de comentar? Claro, Chick. Hoje vimos uma corrida emocionante. Não por causa da tecnologia, mas por conta da inteligência. Havia corredores bem inteligentes lá na pista. Bem, então chegamos ao fim com sua personalidade... Bem-vindos à Praia Bola de Fogo, amigos! Essa tem tudo pra ser uma noite incrível! Vou te contar, hein? Eu não poderia estar mais empolgado! Sempre que um grupo de competidores como esse se reúne...
cada largada. Sou melhor? Correr, a gente corre. Na hora que... Parece que os dados sobre você estavam errados. Tá impressionado? Está. Tá bom. Está dando o melhor possível de si. Gosta de um exibido. Olha só você! Não desiste! Mesmo que deva desistir! Igualzinho as pistas de terra na minha. Tá bom, tá bom! Quem gosta de um exibido? Ensinou, Doc. Nada mal, hein? O quê? Ah, qual é? Bem-vindos de volta ao Alfinetadas do Tic. Eu sou o Chick Hicks. Foi mais um dia decepcionante na pista para o número 95, sua segunda derrota seguida.